Crazy Popper da Yara, meus amigos. Esse popperzinho aqui, vou falar pra vocês, viu? Levanta muita traíra bruta. Bateu uma aqui. Eu vou amessar e vamos ver se ela vai querer o Crazy Popper da Yara, beleza? Ele vem dando umas poupadas, galera, e eu tô zarando ele, ó. Ó. Moleque, coisa boa, rapaziada. Olha só aqui, ó. Crazy Popper da Yara, meus amigos. Esse é o Frog. Esse é o Frog, rapaziada. Você tá de brincadeira. Vira, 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 vira. Oh, vem cá tirar uma fotinha aqui. Rapaziada, ó, dá uma olhada. Primeiro arremesso com o Crazy Popper da Yara, meus amigos. Você tá doido? Pescaria com meu parceiro lá, meu irmão. Você tá doido? Represa Guarapiranga é o mundo, meus amigos. E aí, rapaziada, beleza? Começando mais uma gravação aqui no canal. Hoje a pescaria com meu irmão, como sempre, parceiraço, sempre dando sorte aí. E a primeira da tarde, olha só. Crazy Popper da Yara, meus amigos. Você tá doido? Varinha super conhecida, Spiro XT das varas Lumes. Essa aqui é três partes, 10, 25 libras. Carretilha CR80 da Daiva. E o snap que eu utilizo, galera, é o snap gota da Snap Smuri. Mandar um grande abraço pro meu sobrinho, Agnaldo Júnior, não pôde vir. Mas tamo junto, vamos fazer a soltura da Brutona. Já fizemos. Deixa eu ver aqui. Já fizemos umas fotinhas. E agora é a hora de fazer a soltura dessa linda Óplias Malabáricos. Tá aí, ó. Quer pegar traíra bruta? Use Crazy Popper da Yara, meus amigos. Beleza? Vamos tirar do alicate para fazer bonito. Agora eu vou mostrar aqui, ó. Mostra aqui, bem pertinho. Ela vai sair fazendo sujeira. Meu Deus do céu! Nossa Senhora! Rapaziada, vocês viram isso? Ah, vamos mostrar no replay aí, galera. Vamos olhar. Que monstro, meu amigo! Sexta noite! Meu Deus do céu, rapaziada! Que ataque! Que ataque! Caraca, meu! Crazy Popper da Yara, meus amigos. O bicho tá demais. Levantando traíra demais, rapaziada. Porque tá uma... Tá umas marolas, rapaz. Tá muito vento. E a bichinha e o frogzinho aqui tá levantando, hein? Top demais, meus amigos. Pegou numa manha, rapaz. Meu Deus do céu, cara. É, moleque, aqui é 25 libras, meu irmão. Aqui é 25 libras. Aqui você voa, vem com o papai. Você tá doido, meus amigos. Meu amigo, rapaziada, Crazy Popper da Yara. O bicho tá dando trabalho, as traíras, meu irmão. Tá daquele jeito. Levantando as brutinhas, meus amigos.
Ô Brau, sabe qual é que tá? E aí, rapaziada, dá uma olhada. Terceira trairinha. Pega no Crazy Popper da Yara. Pensa no popperzinho, rapaziada, que levanta a traíra bruta. É esse popperzinho aqui. Olha só. Ele até foge das traíras, tá? Vamos fazer a soltura. Mostrar aqui no detalhe, ó. Trairinha bruta. Rapaziada, a única coisa que eu peço pra vocês, deixa o like, rapaziada. Se não for inscrito, se inscreva no canal pra vocês acompanhar, ó, pescaria como é, só. Ó. Aê, garoto! Oh, beleza, rapaziada! Aô, modão! Traíra soltou só na puxadinha, chama! Ei, coisa boa! Aí sim, ó! Trairinha bruta no Crazy Popper! Rapaziada, finalzinho de tarde agora, elas começaram a moer, né? Aí, mostra aqui pra rapaziada. Ó lá, ó. Ó, grudou no capim, grudou bonito. Mostra aqui, ó. Show de bola. Vamos fazer a soltura da brutona. Só manda ela lá. Aí, molecote, vamos atrás demais.